Pessoal, antes de começar este vídeo, eu quero deixar aquela perguntinha que eu gosto de deixar em todos os vídeos e eu quero que vocês deixem um comentário aqui em baixo. E a pergunta é: para vocês, quem vai ganhar a Champions League? Para mim, vai ser o Manchester City. Boas, pessoal, eu sou o Gil e sejam muito bem-vindos ao canal Trump. Pessoal, e hoje vocês podem ver no título deste vídeo, vamos ter um Foot Draft de Liga dos Campeões da coleção da Top. Temos então aqui 11 saquetas e vamos então abrir estas saquetas e cada uma das saquetas vai corresponder a uma posição em campo. Ou seja, se eu abrir uma saqueta e tivermos Messi e Cristiano Ronaldo, nessa saqueta só poderemos escolher um jogador. E sair um das coisas vai ser aqui polémica, não é? Por isso eu curto muito estes desafios porque pode ser uma grande equipa ou uma equipa de chasma, uma equipa nojenta. Pessoal, mas antes de mais, quero-vos tomar uma grandíssima ajuda em comentarem aí embaixo aquela perguntinha que eu fiz no início deste vídeo. E se vocês gostarem deste tipo de vídeos, é muito importante deixar o like e, sobretudo, inscrever-se no canal se vocês, obviamente, gostam deste tipo de conteúdo. Eu estou a tentar fazer um conteúdo diferente, não sei se vocês querem FIFA aqui no canal, é ainda algo que vocês nunca viram aqui, mas se vocês quiserem FIFA, é deixar muito like. Eu não vou deixar de meter likes porque eu confio no vosso apoio, que vocês estão nesse lado, vocês são fiéis ao canal Chrome, eu acredito que vocês vão deixar esse like gostoso. Bem, pessoal. Não temos mais tempo e vamos passar para o nosso estaminezinho. Pessoal, já temos aqui o nosso estaminezinho, aqui então com 11 saquetas. Temos aqui vários jogadores. Digam-me aí nos comentários quem está aqui na capa. Eu já perguntei a muitos de vocês, mas vocês, alguns de vocês ainda continuam a errar, por isso eu continuo a contar com, com as vossas respostas e ver se vocês acertam aqui as saquetas. Bem, vamos começar aqui para esta saqueta. Ver se não tem cromo especial. Se não tem cromo especial, podemos abrir aqui à vontade, mas se tem cromo especial é preciso ter muito cuidadinho. Lá, vamos lá ver, pessoal, o que é que vai sair para aqui. Lembrar, apenas um jogador por saqueta, por cada posição, não é? Eu gosto sempre de um 4-3-3, mas isto vai depender dos jogadores saírem. Para já temos aqui Danilo D'Ambrosio, do Inter, Adam Lallana, do Liverpool, Vincenzo Grifo, do Hoffenheim, símbolo do City, não vai contar para estas contas, e Lucas Hernandes, lateral esquerdo, do Atlético de Madrid. Bem, pessoal, que jogador é que eu posso aqui escolher? Eu acho que aqui entre estes quatro jogadores, eu irei escolher aqui o Lucas Hernandes, o lateral esquerdo da seleção francesa, campeão do mundo. Eu também quero que vocês deixem nos comentários que jogadores é que vocês escolheriam para o vosso 11, não é? Vocês, enquanto eu vou sacando aqui os cromos, vocês peguem um papel, uma caneta e vão anotando o vosso 11 e digam-me no final que 11 é que vocês tiveram. Para já, temos aqui o Lucas Hernandes. Vamos aqui para uma segunda saqueta que vem com um especial. Vamos lá ver. Curto para fazer este tipo de vídeos porque é sempre 11 imprevisíveis. Tipo, não é, eu não posso decidir muita coisa. Se dois jogadores de top, não posso ter dois jogadores de top. Tenho aqui Borja Valero, Sheridan Shaqiri, o Nadiem Amiri, Radamel Falcão e o Ranoi Ich. Pessoal, eu acho que ainda vai ser um avançar melhor que o Falcão. Eu acho que sim. O Valer vou pôr de parte. Está difícil, pessoal. Mas eu vou ter aqui o Falcão. Vou ter o Falcão. Espero não me arrepender desta decisão, mas o Falcão vai então fazer parte deste 11. Por isso, o Falcão é o nosso ponta de lança. É para aqui. Vamos aqui para a nossa próxima saqueta. Também parecem com o especial. Não, não vai. Esta não tem especial. Vamos lá ver. Temos o Nakamba, o jogador do Bruges. André Almeida, do Benfica, lateral direito. O Belfodil, do Hoffenheim. Símbolo do PSV. E o Santi Mina. Ora bem, pessoal. Precisamos aqui de um lateral direito para já. Belfodil não vai entrar. Símbolo do PSV também não vai entrar. O Santi Mina, pá, não pode entrar, está ali já o Falcão. Vou contar então aqui com o André Almeida. Vai ser o nosso lateral direito, o jogador do Benfica. Vocês já estão a dizer, epá, é Benfica, isso já estás a influenciar isso todo. O povo é toupeira. Não, pessoal, é a lógica. Não podias ter outro jogador nesta saqueta, penso eu. Vamos lá ver, abrir mal a saqueta. Não abre. Ui, um guarda-redes. E é o Szczesny, guarda-redes da Juventus.
É sempre muito difícil encontrar aqui guarda-redes, por isso eu espero que não venha assim grandes jogadores atrás do Szczesny. Szczesny, Jesus Corona do Porto, o Dzagoyev, o Denisov e o Kimpembe. Pessoal, nesta saqueta eu acho que a gente irá escolher então aqui o Szczesny. O Szczesny, porque arriscamos a não sair mais guarda-redes nenhum nesta abertura. Então já temos laterais, já temos guarda-redes e temos ali o nosso ponta de lança. Vamos para a nossa quinta saqueta. Ainda precisamos de médios e defesas centrais. Vamos lá ver se nos vai ser aqui algum. Laterais já não precisamos. Temos aqui o central do Shakhtar Donetsk, o Ordets. Hakem Ziyech. Parecem aqui com um erro. Aqui. Estranho. O Bentaleb, médio do Schalke. Pimento do Lyon. Nagatomo, já não precisamos sair do central. E voltamos aqui ao Ordets. Eu acho que a gente, vamos estar aqui de fora o Nagatomo, obviamente, e o Ordets, que eu penso que ainda poderá ser o melhor central do que o Ordets, se sair, espero bem eu que sim. E vamos ter aqui então aqui o Hakem Ziyech, aqui destes dois jogadores da África do Norte, da parte de Norte da África. Temos aqui o Hakem Ziyech, vai ser então o nosso organizador de jogo para já, também pode fazer a posição um pouco mais lateral, extremo. Aqui para a nossa próxima saqueta e ver. Pessoal, para já estou contente. Ver se não sai aqui um 11 top. E a Florenzi. Acho que chegaste tarde, amigo. Apesar que podes fazer o corredor direito todo, não é? Lateral direito da Roma, Florenzi. Danny Rose, lateral esquerdo. Christian Pulisic. Equipamento do Futebol Clube do Porto. E Antoine Griezmann. Ok, pessoal. Antoine Griezmann. Sem dúvida alguma, Antoine Griezmann vai aqui para nós. Extremo esquerdo. Fico muito a pena do Pulisic. Gosto muito desse jogador. Mas Griezmann, não deixa de dúvidas, vai ser então aqui o nosso extremo esquerdo. E está aqui a avizinhar-se o meu estilo de jogo preferido, 4-3-3. Espero que consiga sacar aqui dois centrais, mais um extremo e mais dois médios. Vamos lá ver. Se não, vamos ter que fazer aqui, digamos, um readjustment ao nosso 11. Temos aqui, e parece o Renato Sanches, mas com tranças loiras, o Kevin Mbabu, lateral direito do Young Boys, Manuel Fernandes, médio do Lokomotiv de Moscovo, o Aouar, estrela emergente do futebol francês do Lyon, símbolo do Real Madrid, Karim Benzema. Ui, Benzema, acho que já está tarde, amigo. Eu acho que o Benzema não pode fazer parte deste 11, está ali o Falcão, já não posso substituir. O Mbabu também não vai entrar. E entre o Manuel Fernandes e o Aouar, eu acho que vou aqui para o Aouar, aqui, fazer companhia no meio-campo, ou Hakem Ziyech. Pessoal, falta-nos então uma, duas, três, quatro saquetas. Não. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faltam quatro saquetas. Tinha aqui só três. Ok, então aqui alguma coisa correu mal. Tenho que ir buscar mais uma saquetazinha. Ou caiu no chão? Não, não caiu nada no chão. Bem, aqui indo para a nossa 1, 2, 3, 4, 7, exato. Está a faltar 4 saquetas. Para a nossa 8ª saqueta, temos o Stefano Denswil, do Bruges, Victor Wanyama, do Tottenham, e o Marçal, lateral brasileiro, passou pelo Benfica. Acho que não fez nenhum jogo oficial com o Vitória, mas normalmente é titular no Lyon, por isso acho que é daqueles jogadores que estão... E Falcão outra vez. Daqueles jogadores que não teve hipótese com o Rui Vitória. Ai, Courtois do Real Madrid. Aí, pessoal. Pessoal, vai ter que ser aqui o Wanyama. O Wanyama vai fazer companhia aqui ao meio campo e vai ser então o nosso médio defensivo. Aqui o guarda. Aqui o guarda que vai ser o tampão aqui da defesa. Pessoal, não na saqueta. E agora faltam-nos um extremo e dois centrais. E eu arrisco a não ter centrais. Temos aqui o Valencia. O Alain. Ih, tanto jogador top. O Rony Lopes. O Shenikov. E o Dembele. Pessoal, fácil. Aqui acho que a escolha fica muito fácil. Temos aqui Dembele. Alain que não pode entrar. O Rony Lopes poderia entrar.
o Senegal não pode entrar e o Valencia não pode entrar. Por isso, entre o Dembélé e o Rony Lopes, eu acho que a gente vai escolher então o Ousmane Dembélé para nosso extremo direito. E chegamos ao final desta abertura com duas chiquetas e precisar de dois centrais. Por isso, estamos lixados. Estamos lixados, se não sei nenhum central, tenho que improvisar. Vou ter que fazer aqui uma readaptação ao nosso 11. Temos aqui então o Bernadeschi da Juventus, o Zeman do Plzen, o Stomboli, pronto, um central, espero que saia outro, o De Rossi, Fagüero, opa. Pessoal, o nosso central vai ser o Benjamin Stomboli, o central francês vai para aqui. Está bem, está bem, está bem. E vamos aqui para o nosso última saqueta e ver quem é então o nosso último jogador. Acho que está escolhido. Acho que já está escolhido o nosso último jogador. Está aqui. John Stones. Tarasov. O Oikumono. Camisola do coisa do Shakhtar. Daniel Vaz. E John Stones. Por isso, pessoal, o John Stones é o nosso último jogador. E este é o nosso 11. Temos então na baliza o Stesny, Lucas Hernandez, o Stumbly, o John Stones, André Almeida, o Anyema, Aouar, Hakim Ziyech, Dembélé, Griezmann e Falcão. Pessoal, uma última coisinha. Vão ao vosso FIFA, se vocês puderem, metam em Stones e digam-me qual é que foi o rating desta equipa, quer seja de química, quer seja de overall, ok? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, deixem aquele mega like e inscrevam-se no canal e a gente vê-se num próximo vídeo. Por isso, pessoal, um abraço meu para vocês de todos do outro lado. Fiquem bem, fiquem por aí, stay there, stay tuned, and see ya!